Ele. Vem comigo agora, meu DJ! E aí vem ele recebendo o carinho do povo, vamos lá, DJ! Olha o campeão na pista! Olha o campeão na pista, Júnior Chiquito! Veio lá do Rio Grande do Norte, veio lá! Líder, veio lá de Mossoró! A Safira Izzy também é líder! Fez bonito com suas duas chances, permaneceu até a final. Parabéns, meu conterrâneo velho. Parabéns, Júnior. Parabéns, parabéns. Fala pra nós agora, Júnior, porque é como eu falava ainda há pouco: isso é um feito inédito da vaquejada. A vaquejada é isso, sempre nos reserva essa surpresa. E não tinha como ser aqui um campeão e reservado campeão, mas você, com as duas chances que você obteve ao longo desse primeiro semestre, manteve e chegou na final com as duas chances. Parabéns, cara. Que negócio arretado, viu? Como é que tá teu coração nesse momento e a tua emoção? E para quem você vai dedicar esse prêmio? Obrigado, prefeito. Boa noite a todos. Eu só queria agradecer primeiramente a Deus por tudo que Ele tem feito em minha vida. Todas as conquistas que eu venho tendo por último. Sempre tive, graças a Deus. É muito bom ganhar, e ganhar com 200 é melhor ainda. Eu ainda disse até a João Filho ali, se a gente rachava com nós mesmos. Mas eu dedico esse prêmio ao meu pai, que está em casa, não está podendo mais sair. A toda a minha família, minha mãe, meu irmão, minha mulher. Todos meus amigos torcem por mim, toda a galera do JC Ranch, Guaras RH, Equipe 3R, toda a galera aí. Tem um filho Timóteo, Carlinho Timóteo, que me deu a oportunidade de estar aqui hoje. Está machucado, está em casa. E João Filho está batendo para mim. E graças a Deus vem dando tudo certo.